Brigada de Infantaria Paraquedista recebeu nessa manhã de terça-feira, 12 de fevereiro, a primeira visita de comitiva estrangeira. Eram 8 horas da manhã quando o helicóptero da Marinha do Brasil tocou o solo sagrado do Ninho das Águias. A bordo estava a comitiva de militares das Forças Armadas Americanas. General Montenegro, o Águia Uno da Brigada de Infantaria Paraquedista, recepcionou o almirante, comandante do Comando Sul dos Estados Unidos da América. General Montenegro, na oportunidade, o adjunto de comando, o subtenente Rabelo, também recepcionou o sargento major. Armados e equipados, prontos para cumprir qualquer missão estratégica de interesse. Neste momento, a Brigada de Infantaria Paraquedista apresenta a FT Afonso. O tenente-coronel Enio, comandante do 25 Batalhão de Infantaria Paraquedista, apresentou todo o material de emprego. O tenente-coronel Enio, Afonso Task Force Commander, Task Force Ready. A esta hora aterriza el segundo avión de la Fuerza Aérea estadounidense con ayuda humanitaria para el vecino país de Venezuela. Recordamos que a eso del mediodía aterrizó el primer avión y a esta hora hace el aterrizaje del segundo avión, que trae también ayuda humanitaria para el pueblo de la hermana República de Venezuela. Y le estamos registrando a todos ustedes acá desde el Aeropuerto Internacional Camilo Daza de la ciudad de Cúcuta. Ahí observamos el aterrizaje del segundo avión con ayuda humanitaria por parte del país de los Estados Unidos. Gracias a todos ustedes por estar siempre conectados con nosotros en esa transmisión especial que realizamos para las redes sociales. Presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, mostra que está seguindo o mesmo os passos de seu antecessor. Uribe, um assassino. Sem papas na língua, Nicolás Maduro chamou Donald Trump de louco durante um discurso transmitido pela televisão. O presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, voltou a fazer críticas a Jair Bolsonaro. O venezuelano disse que Bolsonaro é um Hitler dos tempos modernos. Aí temos o Brasil. Temos no Brasil as mãos de um fascista. Bolsonaro é Hitler nos tempos modernos. É isso, não tem coragem de decisão própria, porque é um fantoche. Ni decisão própria, porque é um títer, um pelele. Para Maduro, Bolsonaro é um fantoche de grupos evangélicos. Olhem o caso do Brasil, onde apareceu um fascista como o presidente Jair Bolsonaro. Fascista como o presidente Jair Bolsonaro. Insistido que vai defender ao país de qualquer tipo de intervenção. Hoy otra vez el presidente de Estados Unidos ha amenazado con una invasión militar a Venezuela. Y yo le pido al mundo entero, a la conciencia del pueblo, a los pueblos del mundo, le pido su solidaridad.